Boa tarde, estamos aqui mais uma vez, sou o professor Sérgio Bezerra de Geografia lá da ETE, advogado José David Gil Rodrigues, a ETE Bura Jordão, aquela escola maravilhosa um beijo grande a toda a equipe lá da escola, aos alunos e também a minha família que está em casa Então hoje a gente tem a resolução de questões Hoje nós vamos fazer uma retomada dos temas que a gente trabalhou Respondendo alguns exercícios. Então se liga aí você que é aluno do primeiro ano que a gente vai fazer uma retomada do que a gente já trabalhou. E isso é muito importante para vocês que vão agora no final do ano responder o SSA. Então se liga aí nas nossa aula de hoje que serve não só para vocês do primeiro ano como também o pessoal do terceirão que vai fazer o enem. Hein? Então vamos embora aí pro tema. Está aí já na tela. O, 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 nosso, o nosso trabalho da unidade. Tá aí o meu nome, Sérgio Bezerra. A minha página de geografia, se vocês quiserem seguir, ficarem muito feliz A Geotip tá lá no Instagram. E vocês podem me pedir esse material, uma série de coisas aí para facilitar o teu estudo. Então vamos embora. Hoje vai ser os temas do primeiro ano que a gente já trabalhou nessa terceira unidade, hein? Então vamos embora. Olha lá. Primeira pergunta. Nos Alpes Europeus. O centro de esqui funciona no inverno, enquanto o verão é a estação do alpinismo. Enquanto no verão é a estação do alpinismo. Nas zonas temperadas, o turismo de praia se restringe aos meses de verão. OK? As transformações no hábito e práticas humanas em parte devem-se ao clima. Que é condicionado a partir de inúmeros fatores. Assinale a alternativa que indica o fator responsável pelas transformações climáticas indicadas no trecho acima. Então veja só, nós trabalhamos logo no começo da unidade a climatologia, que é um assunto fundamental, extremamente cobrado no SSA e também no Enem. Tá? Uma prova que não tenha climatologia num concurso, num exame de seleção, não é prova de geografia, hein? Então se liga, que é um assunto muito ligado, muito interdisciplinar, porque ele está conectado com várias relações aí. E a climatologia, como a gente conversou no começo do nosso terceiro bimestre, ela é parte da geografia física, beleza? Então... Na questão, ele está fazendo uma relação aí das estações do ano, né? Então você está vendo aí que no inverno europeu as estações diz que funcionam, justamente por aquela questão do frio, e no verão, enquanto o verão é a estação do alpinismo, onde não tem mais a neve e vai fazer a escalada de montanha. Mas nas zonas temperadas, o turismo de praia se restringe aos meses de verão, ok? Então ele quer que você faça uma relação aí... Para saber quais são os fatores né, da, uh, físicos que vão condicionar a mudança das estações tá, e essas relações climáticas. Então, nós temos aí: A. Zona térmica da Terra, B. As diferenças de latitude, a altitude e consequente diferença de pressão atmosférica. A movimentação da translação terrestre e é a maritimidade e continentalidade. Olha, gente, a pergunta não é difícil, mas a gente se confunde. Principalmente quando a gente confunde a coisa clássica: latitude e altitude. Né? Então a gente se confunde: latitude, altitude, latitude, altitude. Latitude é quanto mais próximo ao Equador, mais próximo ao Polo. Então, Quanto mais próximo à linha do Equador, menor será a latitude. Quanto mais próximo aos polos norte e sul, maior será a latitude. E altitude é altura. É a relação de altura em questão do nível do mar, tá bom? Então, quanto mais alto, mais frio, tá certo? Mas ele quer fazer uma relação aí dessas estações do ano. Então, qual seria aí a questão correta que faz com que no inverno, no hemisfério norte, seja esqui, no verão, seja alpinismo, mas nas zonas equatoriais tropicais, os meses de verão se restringem às praias? Qual seria essa relação aí? Vamos embora! O movimento da translação do nosso planeta. Porque o nosso planeta faz o sistema de translação em torno do Sol. Né? E nesse movimento de translação, como nós estamos inclinados em relação ao, ao Sol em 23 graus do nosso eixo, a radiação solar pega de forma desencontrada. Então, em razão da translação, o giro que nós damos em torno do Sol, em razão dessa inclinação do planeta, o hemisfério norte, ora, está mais voltado ao Sol. Hora menos voltado ao sol. Então, no hemisfério norte, os meses de inverno é em junho, é em dezembro, no hemisfério norte. Por isso que é quando a gente vê na televisão, naqueles filmes, né, do Natal nevando. Só que aqui no hemisfério sul, nesse período do ano, nós estamos mais voltados ao sol. Então, lá no hemisfério norte é inverno. Mas aqui no hemisfério sul é verão. Então, essa diferença de estações do ano se dá de forma invertida em razão do movimento de translação do nosso planeta. Beleza? Ok? Vamos embora. Questão 2. Bota aí. As características descritas abaixo fazem referência a um único tipo de clima brasileiro. Analise as, analise as respostas a qual tipo de clima ela está se referindo. Ok? Então, ponto primeiro: temperatura média elevada ao longo do ano. Dois, baixa precipitação anual e chuvas mal distribuídas. Encontro de massas de ar equatorial, continental e equatorial atlântica, tropical atlântica e polar atlântica. Fenômeno de laninha, em que há o resfriamento de, da temperatura média das águas do Oceano Pacífico Equatorial, pode acarretar um excesso de precipitação. Então a questão é qual clima do Brasil ele está relacionado a essas condições. tá? Então nós temos o A gente tem que entender que o nosso, o nosso país é um país que tem um, uma extensão territorial muito grande, é um país que ele ocupa grande parte da América lá. Da América Latina e da América do Sul principalmente. Então, nós temos uma extensão territorial que vai dar características climáticas diferentes. Além do nosso país ser um país extenso territorialmente, ele é um país que tem uma extensão horizontal de leste a oeste também muito grande. Então, vai fazer com que dentro do nosso território brasileiro nós tenhamos vários climas mas quais são os climas brasileiros? Aliás, o clima brasileiro que está relacionado a essa condição? Essa é a questão da pergunta, né? Temperatura média elevada durante todo o ano. Qual é o lugar do Brasil que tem esse clima? Baixa precipitação e chuva mal distribuída. Encontro de quatro massas de ar. Fenômeno laninha que traz um pouco mais de chuva para essa área. Clima tropical, a. Clima semiárido B, clima equatorial C, clima subtropical D ou clima tropical úmido? O que é que vocês acham? Essa daí tá fácil, hein? Essa daí tá dada! Vamos lá ver. Qual seria? Tenho certeza que vocês acertaram essa daí. O clima semiárido do sertão nordestino. Não é? Então, o clima semiárido nordestino ele tem essas características apresentadas no enunciado. Né? Baixa precipitação anual, né? ou seja, chove pouco durante o um ano e concentrado, as chuvas são, não são distribuídas ao longo de todo o ano. Né? Então a gente tem um, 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 alguns meses onde chove, né? nós temos aí uma precipitação média na região é, do semiárido nordestino de 800 milímetros ao ano. Né? Então chove-se tudo em alguns meses e ao resto do ano fica sem chover. Então, ocorre grandes períodos de estiagem, outras áreas nem chove. As temperaturas são elevadas. Então, por essas duas características, você já conseguia matar essa questão na boa, né? O semiárido nordestino, tá? Onde tem nossa caatinga. E já saiu algumas reportagens aí, vocês se orientem, leiam notícias dizendo que o Brasil está ocorrendo a formação de um deserto em relação das mudanças climáticas principalmente a queimada e o desmatamento da Amazônia que influencia também nas relações do clima do semiárido nordestino. Beleza? Então, letra B na segunda. Vamos ver qual é a outra aí. Olha aí. Conferências ambientais, um tema também que nós trabalhamos durante esse bimestre. Então, vamos lá. Rio 92, Conferência das Nações Unidas sobre o desenvolvimento sustentável, OK? Em junho de 2012, foi realizada na cidade do Rio de Janeiro a Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio. Mais 20. O objetivo desse encontro foi a renovação do compromisso político com o desenvolvimento sustentável, que apresenta como uma de suas propostas. Então, ele quer saber o que foi debatido e proposto durante a Rio. 92. Então, vamos ver aí as questões, as respostas. A. Evitar o uso de recursos naturais e de matéria-primas na indústria para não comprometer o meio ambiente. B. Investir em pesquisas sobre alimentos geneticamente modificados com a finalidade de acabar com a fome no mundo. C. Desenvolver economicamente todas as nações para que estas possam ter. Os mesmos padrões de consumo dos Estados Unidos. D. Atender às necessidades da atual geração sem comprometer a capacidade futura das futuras gerações em promover suas próprias necessidades. E letra E. Incentivar os países desenvolvidos a ampliar o setor agroindustrial para garantir que não faltem alimentos para os países subdesenvolvidos. Então, gente qual foi o debate as proposições tá, debatidas durante a Rio Mais 20 ocorrida em 2012, tá? Então a gente tem que entender que nas conferências ambientais, elas ocorrem de tempos em tempos, né? As conferências ambientais globais e também as COPs, que são os encontros para acordos no meio ambiente. Né? Então, nós vamos ter uma COP 32 agora em outubro, se não me engano, né? ou é a COP 36, não me lembro qual o número, que vai discutir justamente as questões da, da uh, do crédito carbono, ou seja, na quantidade de emissão que os países estão fazendo para diminuírem a emissão de carbono. Então, a pergunta dessa questão, ela está perguntando aí o quais são as proposições feitas durante a Rio 92 a Rio 2012, né, que é chamada Rio Mais 20, ocorrida lá no Rio de Janeiro. Então, A, B, C, D ou E. Qual seria aí o que foi proposto na Rio Mais 20? Logicamente, atender às necessidades da atual geração, sem comprometer a capacidade das futuras gerações em prover suas próprias necessidades. Olha, essas, essas conferências ambientais elas debatem muito a sustentabilidade. Né? A sustentabilidade é você utilizar da natureza, dos recursos naturais do nosso planeta, sem degradá-lo, conservando para gerações futuras. Então vocês estão vendo hoje nos noticiários as grandes questões ambientais. O Brasil está meio Esculhambado nesse momento, sempre que a gente está vendo muita queimada, muito também, devastação, né? muitas questões ambientais aí problemáticas, que né? está um negócio meio estranho. Tá? Mas isso vai passar vai passar. Então, nós vemos que numa tendência mundial, hoje se trabalha muito a questão da sustentabilizar, A sustentabilidade. Porque a terra, ela não se regenera na mesma proporção do dano que ela é causada, tá? Então, após as revoluções industriais, principalmente a, a, a segunda revolução industrial, onde nós descobrimos aí a eletricidade, o combustível fóssil e a necessidade da produção, tá? Para manter o mercado, né? Então, nós estamos cada vez mais retirando da, da natureza as reservas naturais, degradando o meio ambiente. Sim preservá-lo e isso compromete as gerações futuras. Beleza? Tranquilo? Letra D nessa questão. Vamos embora para outra. Olha aí. Hidrografia do Brasil, um tema também bastante debatido aqui nas aulas do EducaPE durante essa terceira unidade, hein? Então vamos ver aí a questão. Assinale a alternativa abaixo que não a representa uma das características gerais da hidrografia brasileira. Então preste atenção, hein? Ele quer saber uma questão, uma alternativa que não representa, hein? Tá? Então, nesse caso, bastante atenção, porque a errada é a certa. Se ligue. E às vezes você aí na pressão da prova, você acaba esquecendo esses detalhes e perdendo a questão. Então, não é para marcar a errada, que nesse caso é a certa. Então se liga aí. Assinale a alternativa abaixo que não apresenta uma das características gerais da hidrografia brasileira. Olha lá. A. A maior parte dos rios brasileiros é abastecido por um regime pluvial, praticamente não havendo indícios de regimes de abastecimento de nivais ou Glaciais. Okay? Letra B. A maioria dos rios brasileiros é perene e a minoria é intermitente. C. A hidrografia brasileira é rica em rios e pobre em lagos. D. Os rios do Brasil são exorreicos e desagam quase sempre no Oceano Atlântico. E é alguns rios brasileiros são muito usados para a navegação, a exemplo do Rio Amazonas. Então é uma questão difícil essa daí, hein? Porque ela está trazendo muitos dados e até mesmo por palavras que não é tão comum no teu vocabulário, tu pode se confundir. Então vamos traduzir aí. Ah, a maior parte dos rios brasileiros é abastecido por um regime pluvial, regime das chuvas. Pluvial. Então, a grande maioria dos rios brasileiros ela é abastecida pela, pela chuva, certo? Praticamente não havendo indícios de regimes de abastecimento nivais, tá? de neve e de glaciais, que são é, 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 representações, são abastecimentos comuns em lugares é, é, de altas latitudes, né? onde o clima é muito frio, beleza? Então, a A está correta. B, a maioria dos rios brasileiros é perene e a minoria é intermitente. O que, é, que quer dizer perene? Perene quer dizer que ele tem água durante toda a época do ano, certo? Então ele durante todo o ano ele tem água. E a pequena, uma pequena parte dos rios brasileiros, né, eles são intermitentes. Ele tem água às vezes não tem, né? Na época de seca ele seca. Na água de chuva ele volta, ok? Não é muito comum isso, então também está correto. É muito comum também quando você vai para o interior, você passar, você vai para o interior aqui de Pernambuco, você passa assim, ponte sobre o rio tal, cadê o rio? Só tem a vala. Por quê? Porque é um rio intermitente, né? Ele só, a água só escorre ali em épocas de chuva, tranquilo? Também então, chamado de rios temporários, tá bom? Então a B também está correta. A C, a hidrografia brasileira é rica em rios e pobre em lagos. Realmente, o Brasil ele não tem uma característica lacustre, ou seja, de formação de lagos. Tá bom, é, é, relevo lacustre, ele é muito presente em áreas geologicamente mais novas. O Brasil tem um terreno antigo, então não tem aqui uma predominância, não tem, não é tão fácil nós encontrarmos lagos, tá? Formados de forma natural. Então, a C também está correta. A D. Os rios do Brasil são exorreicos e desagam quase sempre no oceano. Exorreico quer dizer o quê? Que ele nasce no continente e vai fazer a sua foz no mar. não é? Então, a grande maioria dos rios brasileiros e as bacias hidrográficas brasileiras, elas são exorreicas. Elas vão dar no oceano. Correto também. Então, só sobra a letra E. E aí você pergunta... Professor, alguns rios brasileiros são muito usados para navegação, a exemplo da Amazônia. Não, tá certo. Apenas uma pequena parte dos rios brasileiros elas são navegáveis, não porque eles não, não é porque eles não podem ser navegados. A questão é que o Brasil não valorizou a questão da hidrovia como meio de transporte, tá? Então, o Brasil ele ainda tem muito que crescer nessa área hidroviária. Na região norte do país, onde nós temos a bacia amazônica, se usa mais o rio, mas no resto do Brasil, isso ainda é muito pouco. Então, essa é a errada, que é a certa, hein? Se liga aí. Vamos embora. Quinta questão, também, ainda na bacia hidrográfica, questão de hidrografia, falando sobre bacias. Uma bacia hidrográfica representa toda a área em que há uma mesma drenagem de água. Envolvendo sempre o rio principal e seus afluentes e subafluentes, que, juntos, formam uma rede hidrográfica. A consideração principal para distinguir ou separar uma bacia hidrográfica da outra é o, quê? o que? O é que faz separar uma bacia hidrográfica da outra? A. A extensão do rio principal. B. O limite entre os divisores de água. C. A hierarquia. Que aqui compõe a rede hídrica, D, a quantidade de chuvas e suas direções e é a oscilação nas formas do relíquio. Então, ele quer saber qual é a questão que divide uma bacia hidrográfica de outra bacia hidrográfica. Vamos lá? Vamos ver? Não está difícil não? Vamos lá. O limite entre os divisores da água. Mas o que é divisor de água? Não é? Como é que vocês podem entender? O que, que faz então a bacia ser dividida? Vamos lá, vamos entender aí na fotinha. Olha aí, você está vendo aí duas bacias, duas bacias hidrográficas, e você está vendo aí no centro da imagem a zona de interflúvio. A zona de interflúvio, no meio aí, mais alta, é o que nós chamamos a área de divisora das águas. Então, a chuva vem. E essa área mais alta ela vai fazendo o escoamento, a divisão das águas. E é justamente essa zona de interfluvio que vai dividir as áreas. E aí, uma parte escoa para uma bacia e outra para uma outra bacia. E essas bacias são separadas justamente pelo relevo. Então, são essas condições que vão fazer com que as bacias sejam separadas. Então, você está vendo nessa imagem muito interessante, muito bem didática, como quais são os componentes de uma bacia hidrográfica, tá certo? Então vocês estão vendo aí o, o, o vale onde passa o rio, né? As confluências dos afluentes e subafluentes, o rio principal onde a água escoa e aí ele é alimentado pelos afluentes, né? né? E aí você vê aí a, a, o interflúvio, que é justamente a área da divisão das bacias e áreas de divisores de água. Tá bom? Beleza? Vamos para a última questão. 6. Crise hídrica e poluição das águas. Um assunto também muito debatido aí durante o terceiro bimestre. Ó, a crise pode prolongar-se por tempo indeterminado. Cientistas advertem para a necessidade de estar preparado. Medidas preventivas como reuso não foram adotadas e Floresta Amazônica, responsável pela formação das chuvas do Sudeste, continua ameaçada. Né? A relação citada no trecho acima entre a Floresta Amazônica e a chuva no Sudeste acontece por meio de que? A. Deslocamento das massas de ar seco do Sudeste para a região norte. B. O abastecimento do Oceano Atlântico pelo rio Amazonas, C. A atuação dos rios voadores da Amazônia por todo o Brasil e D. O aumento das temperaturas provocadas pela queima da floresta. Então veja só, nós estamos vendo hoje uma questão ambiental aí, do racionamento da crise hídrica, o aumento da conta de energia. Então esse assunto está muito ligado com a nossa atualidade. Hein? Então, quais são as situações que estão ocasionando aí? uma crise hídrica no Brasil, tá bom? Também consequente das mudanças climáticas aí. Então, qual seria A, B, C ou D? A atuação dos rios voadores. Então, só para acabar aqui, deixa eu só mostrar aí, Roberto, só para mostrar aí o que é um rio voador. Olha aí o rio voador. É justamente o vento que vem da floresta amazônica levando umidade para o sudeste. OK, gente? Obrigado aí, um grande abraço para vocês. Aula maravilhosa e vocês são show. Até mais e a gente se vê daqui a pouco.